saquei. A magnitude pode constranger. Você tá chocada, eu sei. É adorável. Humanos nunca vão surpreender. Vem com papai, pode botar fé no mal e pode crer. Alguém como eu jamais nasceu. Tá olhando para o semideus. Vou te dizer então, nada, eu não sou lá. Eu nasci, nada. Sou só você ficar no lugar. Hey! Estou existindo, essa voz já faz parte do que me atrai nessa minha vontade. Com você junto a mim posso ir bem mais longe. Eu encontrei uma adoração, eu sou morta. Posso ser feliz no meu lugar, no meu Companhia Aérea Movex agradece a presença de todos. Nosso telefone para contato é o 98847-8755. Obrigado!